Boa noite, professor Dumbledore. Bom, em alguns minutos vocês vão atravessar essas portas e encontrar seus colegas, mas antes de tomarem os seus lugares, vão ser selecionados para as suas casas. Elas são Grifinória, Lufa-Lufa, Corvinal e Sonserina. Atenção, por favor. Gostou, Sr. Weasley? Quem sabe fosse útil se eu transfigurasse o Sr. Potter e o Sr. Longbottom. Talvez um dos dois chegasse na hora. Ou quem sabe não mata. Precisam de um para acharem seus lugares? Harry Potter! Vem comigo. Claro que não manteremos. Você sabe quem fora por ter me defendido. Isso não significa que não possamos retardar. Pierre Totum! Locomoto! Conte o que houve naquela noite! Conte a eles que você olhou nos olhos do homem!